É hoje. It's today. É hoje, nessa aula, in this class, que a gente vai desmascarar o verbo to be. Ó, vou contar uma história pra você. Eu comecei a estudar o verbo to be na quinta série, quarta série. Saí do terceiro ano, você acredita que eu não sabia o que era verbo to be? Acho que fiquei tão estagnado, quando você come muito uma coisa, eu não quero nem ver aquilo lá. Mais ou menos igual. Só que hoje aqui nessa aula, nós vamos desmascarar o verbo to be. Sabe por quê? Fica até o final que você vai descobrir. O verbo to be é mais simples que você imagina. It's more simple than you imagine. Sabe por quê? Eu vou aqui, ó. Aqui tem dois verbos. O verbo to be, como a gente tá vendo, e o verbo to play. O verbo to be, o que ele quer dizer? Opa, ele quer dizer ser, estar, certo? Ser, estar. Então vamos colocar aqui, ó. Ser e estar. E o verbo to play quer dizer jogar. Vamos pôr aqui embaixo. Jogar. Certo? Ó. Primeira coisa que ele já, que eu já tô desmascarando ele. Ele é duas caras. É, ele significa duas coisas. Ele não é igual ao verbo play, verbo normal, que significa somente jogar. O verbo to be quer dizer ser e estar. Então, se você vai conjugar e falar assim, ó, eu sou ou eu estou, você vai usar o I am, que é o verbo to be. Certo? Ou eu jogo, o I play. Primeiro a gente vai conjugar o verbo to play, para depois o verbo to be, para você entender como fica bem fácil entender o verbo to be. Então vamos lá. Não sei se você vem assistindo os meus episódios, mas eu já falei da terceira pessoa, da conjugação dos verbos no inglês. Então é bem simples, você vai ver que na terceira pessoa tem uma regra de acrescentar o S nos verbos. Aqui especificamente só acrescenta o S no verbo play. Certo? É igual a conjugação. No português fica eu jogo, ele joga, nós jogamos, eles jogam. But in English is much easier. Mas no inglês é muito mais fácil. Ok? Aguarda aí, você vai entender o que eu tô falando. Let's conjugate the verb to play. Ok? So, I play. You play, he play, opa, play teacher, he plays, tá vendo? A regra da conjugação no presente, você só acrescenta um S, ele joga, he plays, e também no he, she, it, igual, she plays, it plays, ok, my friend? We play, and they play. Ah, tá aqui a conjugação de um verbo no inglês. I play, I, ok? Eu, I. You play. João, he play. João, he play. Maria, she plays. He plays, né? Maria, she plays. The dog, the cat, ok? The animal, it plays. We, ok? Me and you, we play. E João e Maria, they play. Ok, my friend? So, I play, you play, João, he play, Maria, she play, the dog, it play, we play, me and you, e Maria e João, they play. Nice. So simple, right? Very simple, right? We just put S in he, she,
it. That's it. That's it. Só isso. Now, let's see the verb to be. Vamos ver aqui, ó. Vamos mascarar ele. Primeira coisa. Quando você conjuga o verbo to be, ele não é igual ao verbo normal, que só acrescenta um Szinho. Ele vai virar três. Sim. Quais são os três? Vou pôr aqui, ó. Vou pôr... Quer saber um negócio? Agora que você sabe que ele quer dizer ser, estar, vou apagar ele aqui, ó. Senão vai ficar muito apertado embaixo pra você ver. Verbo to be quer dizer... Ele vai virar o am, o is e o are. Yes. É isso mesmo. Quando você vai conjugar o verbo to be, ele vira o verbo power hand. Ele morfe e vira três. Tá? Agora vamos ver qual que usa qual. Ok? So, let's start. I am. You are. He is. She is. It is. We are. And they are. Yes, very simple. É isso aí mesmo, meu amigo. Muito simples. Aí, ó. Você não faz igual o verbo play. Você fala assim, ó. Se fosse assim, seria I be, you be, he be, she be, it be, we be e they be. Né? Igual aqui, ó. Não. Ele vira três. Então, com I, you say I am. Como ele quer dizer ser, estar? I am. Eu sou, eu estou. I am. You are. Você é, você está. Or plural. Plural. You are. Plural. Vocês são, vocês estão. He. João. He is. Né? Ele é, está. She is. She is. Ela é, está. O it para coisas, animais, objetos pode ser tanto ele quanto ela. Ok? We. We are. We are. Nós. We are. Nós somos. And they are. John and Mary are. Good? Yes? Any questions? Alguma pergunta? Any doubt? Alguma dúvida? No? Oh, hallelujah. Thank you so very much. Could you understand the verb to be now? Yes? From now on, you promise me you're not gonna cry about it anymore? Yes? Oh, thanks. Você entendeu? Conseguiu entender? Yes? Nice. Se não, depois você me manda um direct aí, você me busca nas redes sociais, você me fala, eu ainda não entendi o verbo to be teacher, ok? Então é isso aí, pessoal. Às vezes ele é um pouquinho complicado, por causa que ele vira três. E tá aqui como usar e quando usar. So simples, ok? Lembrando que os verbos na terceira pessoa do Rishit acrescentam um Szinho. Tem umas regrinhas variadas, mas é bem simples. Ok, my friends? Então, é isso aí. Um grande beijo do Teacher Lucas. See you next class. Até a próxima aula. Bye. I love you.